Boa tarde a todos que estão acompanhando o Focalize. Hoje pela manhã, a nossa repórter Eduardo Oliveira trocou esse microfone aqui por garrafas e latas, ou melhor, por coletar lixos que as pessoas deixam no Cerrado de Quirinópolis. Ela faz parte do grupo Bicho do Mato, o qual fazem essas ações constantemente em nossa região. Confira o tanto de lixo que essa galera conseguiu retirar da natureza. Hoje pela manhã, dia 11 de setembro, dia do Cerrado, o Grupo Bicho do Mato seguiu rumo à Serra das Antenas, cerca de 4 quilômetros de Quirinópolis. O grupo de jovens foi na intenção de colher o lixo deixado por pessoas sem noção que praticam os famosos luau. Hoje, no dia do Cerrado, a convite do Silvio, que vem andar de bicicleta aqui na Serra, ele fez o convite para o Grupo Bicho do Mato para vir recolher esse lixo, que o pessoal vem aqui para cima fazer luau, e não tem consciência nenhuma e fica deixando esses lixos, ó, acabando com a sanidade local. A pessoa vem pra cá, pra um lugar bonito, descansar e pode acabar saindo daqui contaminada com tanto lixo. É, dia do Cerrado. Esse local aqui é o local da que o pessoal vem pra fazer o luau, né? Olha aí. Olha a situação. 11 de setembro, dia do Cerrado, e a gente veio com o pessoal do grupo Bicho do Mato, que são voluntários, que fazem um serviço fantástico aí de cuidados com a natureza, que dá muita esperança pra gente, que são jovens, né? E eles fazem esse trabalho de retirada de material dos locais de Quirinópolis, né? Que o pessoal faz um turismo desordenado. Olha aqui, ó. Olha dentro do Cerrado. Dia 11 de setembro, dia do Cerrado. Olha a situação. O ser humano precisa despertar, né? A consciência, né? O grupo conseguiu retirar vários sacos cheios de garrafas plásticas, vidros e latas de cerveja. A turma, além de retirar o lixo jogado por outras pessoas, eles levaram o material colhido até a reciclagem do município. Parabéns para esses jovens que pertencem ao grupo Bicho do Mato. Para vocês verem, um espaço que deveria ser inclusive respeitado por todos, por se tratar da natureza, um lugar bom para você fazer acampamento, ou até mesmo para quem gosta de luau. Porém, não custa nada levar o seu lixo junto com você, porque ninguém é obrigado a ficar catando sujeira de gente porca e cebosa, igual esse pessoal aí que fizeram dessa forma com o nosso cerrado do município. É cada coisa, viu?